Bangun curu waktu. Gadika. Mais um som de baliza comando. Como é? Cool. Mas ia saber como é que é incrível. A tecla calça look. Quem que tocou pra ti? Cool. Se a nona me vai que não te dá nenhum tata. E vou e não lume nenhum tata. E um tony animo. Mas um chuele. Tony anavira um chuele. Hana wale tata. Tony animo. Kalenda imanga. Otu uyan lenteru. Mkiye kekina nkala nola. Oti urupele itala. Mkiye kekina nkala nola. Nia kalenge nyo wanye nyo. Shaki, aquele abraço, Miss Laura.